Gente, eu sei que tá meio escuro aqui por conta que tá de noite. Ganhei acerola, gente. Eu vou comer acerola. Eu gosto de acerola, gente. Mas não é tipo, minha fruta preferida. Não, eu só gosto, gente. É bom. Gente, recomendo. Acerola é muito bom. É muito raro eu comer acerola porque eu nunca acho. Eu nunca comi caju na vida, gente. Eu queria comer. Minha mãe falou que é bom, que eu ia gostar porque é azedo. E eu gosto de coisa azeda. Agora há pouco eu comi um limão. Os cachorros estão latindo lá atrás. E é esse meu ano novo, gente. Eu tô amando. Eu gasguei.